Olá, nós vamos começar agora o segundo. Bem-vindos a todos. Nós vamos começar agora o segundo encontro da segunda edição do projeto de extensão. Me formei agora, que você pode assistir todas as edições no nosso canal no YouTube, com o link que está passando aqui embaixo. O projeto tem por objetivo discutir a sociologia como profissão na era do capitalismo digital. Tem como público seus estudantes de graduação em ciências sociais e os estudantes de ensino médio que desejem conhecer um pouco mais sobre a sociologia e seu campo de trabalho. É uma realização do Grupo de Pesquisa de Trabalho, Educação e Sociedade, o GPETS, vinculado ao Instituto de Ciências Sociais da Universidade Federal de Uberlândia. Lembramos a todos e todas que vocês podem se inscrever na atividade pelo link do nosso site. Lembramos ainda que o link de presença vai estar passando no final para pegar o certificado. No final da atividade vai estar passando o link de presença. Para falar um pouco mais sobre essa atividade, eu vou chamar a professora Fabiane Santana Previtali, do Instituto de Ciências Sociais da Universidade Federal de Uberlândia, coordenadora do Grupo de Pesquisa e Trabalho e Educação da Sociedade e Sociedade, o GPETS. Olá, gente, tudo bem? Boa tarde a todos e todas. Sejam todos e todas muito bem-vindos a essa nossa atividade. Agradeço muitíssimo todo o auxílio aqui da Evelyn, nossa aluna, estudante do curso de Ciências Sociais da UFU. Então, o Grupo de Pesquisa, Trabalho, Educação e Sociedade, o GPETS, realiza, não é, desde a sua formação lá em 2007, atividades de pesquisa, ensino e extensão, envolvendo professores, professoras, estudantes de graduação, de pós-graduação e a comunidade externa UFU, por entender, não é, que essa é uma função da universidade pública, gratuita e socialmente referenciada. O projeto de extensão Me Formei e Agora nasceu da nossa experiência com a disciplina Observatório de Sociologia para a Graduação em Ciências Sociais em 2021, ainda sob a pandemia, não é, no formato remoto. A partir das inquietações, né, dos estudantes, das estudantes, quanto à forma, não é, de inserção no mercado de trabalho, colocamos, não é, para nós o desafio de pensar como no, o mundo do trabalho, marcado pela reestruturação produtiva do capital e pelas políticas neoliberais no âmbito do gerencialismo, do novo estado da nova gestão pública, né? Como é que isso está afetando, impactando o profissional no campo da sociologia? As dúvidas sobre o exercício profissional sempre se colocaram para os as estudantes e os as egressos do curso de ciências sociais, mas atualmente, sob a negação da ciência e do retrocesso das conquistas sociais, elas tendem a se aprofundar. Qual é o lugar da sociologia na nova configuração do mundo do trabalho, marcado pelo avanço das tecnologias digitais, da indústria 4.0 e das formas flexíveis de emprego? Qual a contribuição da sociologia para o exercício crítico da cidadania e da luta por direitos em meio ao recrudescimento do machismo, do racismo, do racismo e do xenofobismo? Quais as possibilidades de inserção profissional para além do ambiente acadêmico? Como garantir o espaço da sociologia enquanto teoria social crítica, em um ambiente de trabalho? Em um ambiente marcado pelas pesquisas sociométricas, não é? Então, essas e outras questões estão postas e a gente vai buscar problematizá-las, pensar um pouco sobre elas a partir da intervenção da professora Tabata. Me formei, e agora? Bom, agora para nos ajudar a problematizar essas e outras questões, está conosco a professora Tabata.
Olá, professora Tabata. A Olá, professora Silvia. Tabata Berg, sim, é doutora pelo programa de pós-graduação em sociologia na Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Defendeu a tese Fazer-se humano, o ser social e a luz de ser, da ser outra. É mãe do Antônio de abril de 2016, pesquisadora nas áreas de teoria social do trabalho, teoria de gênero, sociologia das relações étnico-raciais e sociologia das desigualdades sociais. Dedica-se atualmente a investigar as epistemologias feministas e decoloniais. Integrante do grupo de pesquisa Mundo do Trabalho e Suas Metamorfoses, coordenado pelo professor Ricardo Antunes. Tem experiência nos temas teoria social e epistemologia e epistemologias, ontologias, classes sociais, marxismo, mulheres, interseccionalidade, feminismos, decolonialismo. Tornou-se mestre pelo mesmo programa de pós-graduação, tendo defendido a dissertação A Gênese das Categorias Trabalho e Hábitos, pistas ontológicas aprendidas do diálogo entre os jovens, Lukács e Bourdieu. É bacharel em Ciências Sociais pela Universidade Federal de Juiz de Fora, onde atuou como pesquisadora no Centro de Pesquisa sobre Desigualdades, sob a coordenação do professor Jessé Souza. Atuou como professora no Departamento de Ciências Sociais na Universidade Federal de Viçosa. A professora terá cerca de 40 minutos de fala, em seguida abriremos para debate. As questões podem ser colocadas no chat. Professora Vanessa, passo a palavra para a senhora. Boa tarde a todos, todas e todes, né? Com muita alegria que eu estou aqui hoje, né, para debater, né, sobre a sociologia, que é um grande amor da minha vida. Eu agradeço muito o convite da Fabiane, né? É muito bom poder estar aqui conversando com vocês e agradeço a Evelyn, né, pelo suporte que ela está nos dando. Eu gostaria de iniciar um pouco, trazendo para vocês o contexto no qual eu entro, né, nas ciências sociais. E depois eu queria, né, a proposta de hoje foi debater um pouco, a sociologia como profissão à luz da interseccionalidade, né? A interseccionalidade como uma ferramenta analítica para olhar essa inserção, né, no próprio mercado de trabalho na sociologia. Então, eu vou passar um pouquinho também, né? Vou pedir a paciência de vocês para a gente passar e entender um pouco que ferramenta é essa, né? Daqui a pouquinho, mas eu vou contextualizar qual que foi a minha entrada na sociologia. Eu decidi, né, fazer ciências sociais já no segundo ano do segundo grau, né? A partir de um professor muito querido que se transformou em meu amigo, Marcelo Duss, que era professor na UFJF. E quando eu entrei para fazer ciências sociais, eu sou filha da classe trabalhadora, né? E eu fiz meu curso de ciências sociais na UFJF, não era um grande centro, né? Mas ainda assim, isso foi em 2006, né? Era um momento onde nós ainda não tínhamos, né, as políticas de cotas institucionalizadas. A UFJF, ela tinha, né, um programa de cotas pioneiro. Ela vinha fazendo um teste, o primeiro teste foi justamente no meu ano, no ano que eu entrei, oferecendo 30% das vagas para estudantes, de escola pública, com uma certa porcentagem para estudantes negras e negros, né? Então, esse é o contexto no qual eu entro nas ciências sociais na UFJF, né? No momento anterior à política de cotas, e eu marco isso porque eu acho que a política de cotas, ela teve um efeito primordial, ela teve um impacto muito grande sobre a forma como nós fazemos ciências sociais. Então, esse para mim é um marco, é importante. Eu entro nas ciências sociais, nesse primeiro momento, né, no momento que as cotas, na maioria das universidades, ainda estão sendo experimentos, né? As cotas só vão ser consideradas, só vão ser legitimadas pela lei, né? A lei de política de cotas é de 2012, então só 6 anos mais tarde
ela de fato, né, se torna uma política universal para as universidades públicas federais. No momento que eu entro nas ciências sociais, né, eu sou filha da classe trabalhadora, era um momento muito difícil econômico para minha família, e eu tenho um grande choque, né, de entrar numa universidade extremamente branca, extremamente elitizada, apesar do curso de ciências sociais ser noturno, né? E isso, para mim, me impacta muito. Foi bastante difícil os meus primeiros anos na universidade. Essa relação que o Pierre Bourdieu, né, ele vai chamar de estranhamento do campo, né, entre um hábitus de classe e um determinado campo que exige, né, que tem uma doxa, uma forma de funcionamento interna, que é o campo acadêmico, né, distinta daquele hábito de classe, isso foi muito forte para mim nos primeiros anos que eu estava nas ciências sociais. E isso me fez, né, eu já entrei pensando, na época, eu era vinculada, né, às lutas sociais, e eu entro pensando, buscando encontrar isso na universidade, eu encontro pouco nesse momento, e eu termino indo estudar Pierre Bourdieu, que foi o autor que me abriu, né, abriu os meus olhos para entender um pouco como explicar essa diferença, toda essa contradição, né, que eu experimentava entre o meu hábito de classe e a realidade, né, concreta da universidade. Isso a despeito, né, por exemplo, de eu ter excelentes notas, o que mostra, né, um dado muito importante que o Bourdieu ele vai analisar, que é justamente que os campos, o campo acadêmico, né, e aí a gente pensa, né, nos campos profissionais, o campo artístico, o campo científico como um todo, eles têm regras escritas, que são aquelas, né, das notas, do CR, né, que muitas vezes os estudantes estão lá disputando, e tem regras não escritas, que envolvem, né, a possibilidade de ir a congressos, de comprar livros, de acessar determinados bens culturais. Né, e eu decido estudar Bourdieu, né, muito buscando respostas, né, para toda essa desigualdade que eu experimentava. E a minha primeira experiência é no grupo do professor Jessé Souza, né, justamente fazendo o mapeamento das classes sociais no Brasil, no qual eu tive um imenso contato com a pesquisa, né, tanto do ponto de vista teórico, o professor Jessé sempre foi um entusiasta dos trabalhos teóricos, quanto a gente fazia trabalho de campo, a gente fez trabalho de campo por todo o Brasil, que se desdobrou em alguns livros, um deles é a Ralé Brasileira, né, onde eu tenho um artigo, e o outro, Os Batalhadores Brasileiros, onde eu também escrevo outro artigo. Então, esse primeiro contato, né, com a pesquisa de campo foi extremamente intensa, a gente tinha um grupo, e foi minha primeira experiência, algo que eu trago para vocês como muito importante para a gente entrar no campo, né, da sociologia, no campo não só da sociologia, da antropologia, das ciências políticas, né? Nas três áreas que compõem as ciências sociais, justamente a experiência... Peço desculpa, gente, eu estou numa crise de asma terrível. É justamente a experiência com a pesquisa, né? Ela abriu meus olhos para me entender também, para entender esse processo do que é ser pesquisadora, né, mais do que simplesmente ser estudante, mas fazer essa transição, né, entre ser estudante e ser pesquisadora. Isso foi muito importante, né? Nesse momento, as questões da classe trabalhadora, ela entra aí, né, como centrais para mim, e as questões de gênero também, os dois artigos que eu escrevo, e as duas pesquisas que eu realizo, né, no grupo do Jessé Souza, eles têm, né, um recorte de gênero importante. Então, nesse momento, eu me dedico a essas duas dimensões. Eu termino indo para um trabalho teórico, buscando respostas, né, para questões sobre o trabalho, sobre a questão da classe trabalhadora. Eu termino indo para um estudo mais teórico do Pierre Bourdieu e incorporando um autor marxista, que é o Lukács, né,
E termino e vou fazer, né, o meu mestrado, meu doutorado na Unicamp, sob a orientação do professor Ricardo Antunes. E nesse momento, né, isso me abre um leque extremamente grande sobre os marxismos, né, o marxismo que não é um só, né, o marxismo que é diversos campos. O nosso grupo é um grupo bastante múltiplo, né, embora o professor Ricardo Antunes tenha a sua perspectiva, é um grupo que acolhe estudantes, né, de diversas perspectivas. Então, também me abriu para o campo do marxismo entender, né, a sociologia como essa teoria crítica que procura compreender o mundo. Acho que me debruçar sobre o Marx renovou em mim essa ideia de me compreender como pesquisadora, mas também compreender a pesquisa e o trabalho acadêmico como uma praxis social, né? Como uma forma de mudar o mundo também, como uma forma de agir no mundo, de transformar, né, as realidades sociais nas quais a gente, né, como cientistas sociais, estamos inseridas, né? O Bourdieu tem uma frase muito interessante que ele diz que sociólogo não tira férias, né? A gente é sociólogo full time. Então, a gente está sempre fazendo crítica social. E diante disso, né, desse contexto de teoria, eu decido ser mãe no doutorado, e a realidade da maternidade, ela atravessa radicalmente as minhas pesquisas. Eu acho que é a primeira vez, de fato, que eu me entendo como a questão, que eu me entendo numa mulheridade específica, né? Uma mulheridade que é uma mulheridade subalterna, né? Que é uma mulheridade de uma estudante vinda da classe trabalhadora, sem determinadas condições para acessar, determinados serviços. Então, é a primeira vez que eu vejo em radicalidade essa conexão entre mulheridade e classe, né? E isso torna o meu trabalho, eu vinha, né, como eu já falei para vocês, pesquisando Bourdieu e Lukács. Isso torna a questão, né, da interseccionalidade, a questão de gênero, de pensar, né, o que eu chamei, né, na minha tese de ser mulheres, né, se torna urgente. E eu faço uma passagem, e aí a questão da interseccionalidade do ponto de vista teórico, né, ela entra. E eu acho que também não entra por acaso, né? Quando eu tenho meu filho, eu passo um tempo com ele. Quando eu retorno para a Unicamp, a Unicamp aprovou tardiamente as cotas, né? As cotas da Unicamp, a aprovação é de 2016, e eu vou também para uma Unicamp totalmente, eu retorno para uma Unicamp totalmente diferente, né? A Unicamp, onde eu fiz meu mestrado e comecei a fazer meu doutorado, era uma Unicamp extremamente branca, né? Extremamente elitista, do ponto de vista da configuração de classe, dos próprios estudantes e das estudantes. E quando eu retorno, isso tem uma mudança, né? Há uma mudança na cara dessa universidade. E essas estudantes e esses estudantes demandam, né, que as ciências sociais dê respostas não apenas, né, para suas condições de existência, materiais dentro da universidade, para que elas possam permanecer na universidade, mas também demandam, né, novas epistemologias, demandam que conhecimentos silenciados sejam incorporados à grade das ciências sociais. Isso, eu acho que isso se casa a essa ansiedade que eu vivi, né, a essa transformação radical que eu vivi com a maternidade. Então, eu retorno para a universidade com o Antônio, com 2 anos, né, correndo pela Unicamp, porque eu não consigo creche. Então, eu retomo aula, retomo pesquisa e tudo com meu filho full time comigo, e numa universidade na qual você tem, né, um contingente de estudantes demandando das ciências sociais e de outras áreas. Isso acontece em outras áreas, né, do conhecimento, mas das ciências sociais é bastante forte novas formas de ver o mundo. Não é à toa, né, que a gente tem uma produção, né, editorial significativa que traz o pensamento feminista negro, que vai incorporar, né, perspectivas do pensamento queer, várias traduções que são recentes. Se a gente datá-las, né, elas vêm ali de 2015,
2015, com mais regularidade a partir de 2017, que a gente começa a ter, né, traduções de autoras, de autores e de autoras, né, que estão fora do norte global, né, do sul global, e também de autoras mulheres e autoras negras e de outras perspectivas que não aquela que fez parte, né? Quando eu fiz ciências sociais, os clássicos que eu estudei foram Marx, Durkheim e Weber, né? E todos os autores contemporâneos, incluindo a sociologia brasileira, eram basicamente homens. Eu lembro de duas autoras que eu estudei, que é a Hannah Arendt, nas ciências políticas, e a Nancy Fraser, que eu li, né, tanto nas ciências políticas quanto na sociologia, que eram autoras brancas, né, europeias, mas que eram as únicas mulheres na grade de leitura canônica, né, das ciências sociais. E isso, eu acho que muito, né, é um diagnóstico que eu faço, né, muito em desdobramento da entrada dessas estudantes e desses estudantes na universidade, isso tem mudado, né? Hoje, por exemplo, a gente, muitas grades já têm pensado, às vezes a grade não tem pensado, mas professores e professoras têm trazido, por exemplo, a necessidade de ler, junto com Marx, a Flora Tristan, por exemplo, né? Que foi uma autora fundamental para que o Marx desenvolvesse, né, o trabalho dele. Inclusive, a frase "trabalhadores de todo mundo univos" está na obra, né, da Flora Tristan. Só para dar um exemplo. Ou, por exemplo, a Marianne Weber, né, que teve um trabalho particular, né, distinto do Weber, e que colaborou enormemente para o trabalho do Weber, né? A edição de Economia e Sociedade que a gente tem, por exemplo, foi a Marianne Weber que concatenou. E ela tem trabalhos totalmente autorais, né, sobre a questão jurídica, sobre a questão da mulher na sociedade. A gente tem, né, o Du Bois, por exemplo, que é um autor negro norte-americano, que tem sido incluído em algumas grades. A UNB recentemente incluiu o Du Bois, né, como um autor, como indicação de leitura dos clássicos, e outras universidades têm incluído esse autor. Quando eu dei a introdução à sociologia, eu incluo a Flora Tristan, a Arié Martineau, que é uma autora que tem um caso muito interessante, saiu na Folha essa semana, né, um artigo que fala, né, sobre o trabalho da Martineau. A Martineau escreve o livro dela, né, em 1838, então, assim, alguns anos antes do Marx, por exemplo. E ela vai trazer um método para as ciências sociais totalmente distinto do Durkheim, que ela até ficou conhecida pela tradução. Oh, meu Deus, me fugiu a cabeça. Mas ela, durante o período que ela escreveu, ela foi uma autora extremamente importante, tem várias contribuições metodológicas. Ela vai dizer, por exemplo, que não é possível a gente interpretar os costumes de uma determinada sociedade sem empatia. Então, ela vai colocar a subjetividade da pesquisadora, do pesquisador, como um elemento central para o resultado, né, dessa pesquisa. Algo que a gente só vai ver, né, no século XX, né, que só vai ser debatido no século XX e que vai ser totalmente expurgado da gênese da sociologia como ciência, né, que foi considerada clássica. Então, isso só para trazer alguns exemplos para vocês, como que a sociologia, ela não é uma ciência pronta, ela está sempre em construção. E essa construção e essa reconstrução, ela parte, né, justamente dos embates, das lutas políticas. E uma dessas lutas políticas central para que a gente pudesse hoje falar da Arié Martineau, da Flora Tristan, do Du Bois, de outras tantas autoras, né? Eu gostaria de citar aqui alguns trabalhos para vocês, agora que a gente está falando dos clássicos, né? A Arié Martineau, a Fernanda Alcântara, que é daqui de Minas, né? Ela fez a tradução de Como Observar Morais e Costumes. Eu faço até a contracapa.
ele está indicado lá no artigo da Folha, que saiu no sábado, esse livro, está no blog dela. É incrível para a gente pensar, né? Pluralizar os nossos clássicos. O Du Bois foi traduzido, a gente tem uma tradução, já existia, mas estava esgotado, né? A gente tem uma tradução, se eu não me engano, do ano passado, acho que é de 2021. As Almas do Povo Negro. É um excelente livro para a gente pensar, né? O Du Bois está escrevendo ali no início do século XX, ele está pensando a inserção dos negros recém-libertos na sociedade de classes americana. Então, é fundamental como se pensar, né, a modernização sem pensar a inserção da força de trabalho, ou a não inserção, ou a inserção precária da força de trabalho dos sujeitos, né, que saem da escravidão, né, desses sujeitos escravizados e agora recém-libertos. E o Du Bois vai fazer uma análise brilhante sobre esse processo. Então, quando a gente pensa Marx, Durkheim e Weber, eles vão estar pensando a modernidade, e o Marx vai oferecer várias pistas, né, sobre a escravidão, por exemplo, mas esses autores não se concentraram, né, na escravidão. A escravidão não foi um elemento central para pensar a modernidade para esses autores, né? Para o Du Bois, né, e não é por acaso, né, porque é um autor negro escrevendo na sociedade norte-americana. Então, isso para trazer um pouquinho assim, só uma visada interseccional da gênese da sociologia, né? E o mesmo acontece quando a gente vai, por exemplo, para a sociologia brasileira. A gente vai lá, a gente vai ler Gilberto Freire, a gente vai ler Caio Prado Júnior em algumas versões, Sérgio Buarque de Holanda, mas a gente não lê ou não lia Lélia Gonzalez. Foi justamente a demanda, né, dessas estudantes e a entrada dessas estudantes que se formam e que passam a entrar, né, como professoras e professores universitários, né, mudando o corpo também dos nossos mestres, né, daqueles que estão transmitindo a disciplina. Isso é fundamental para que haja também uma correlação distinta de forças. Que a gente tem, por exemplo, a incorporação da Lélia Gonzalez e da Henriette Safiotti, né? Duas autoras brasileiras, a Lélia Gonzalez, uma autora brasileira negra, né? A Henriette Safiotti, descendente da classe trabalhadora paulista, tem um trabalho brilhante, sobre as mulheres na sociedade de classe, e ambas estiveram excluídas dos cânones da sociologia brasileira, né? A gente lê Fernanda Henrique, a gente lê diversos outros autores nesse período, mas essas autoras ficaram esquecidas e têm sido retomadas, né, como leituras importantes. Isso sem falar, né, do trabalho, por exemplo, dos povos indígenas, né? Do Davi Kopenawa, a escrita indígena, que começou lá com os jesuítas que passaram a ensinar, né, no processo de catequização, os indígenas a língua. Você já tem cartas escritas por indígenas fazendo uma análise do que foi esse processo de colonização do ponto de vista indígena, do ponto de vista da epistemologia indígena. E isso a gente passou. Né, a nossa formação enquanto ciência, ela passou ao largo desses escritos, né? Quando a gente olha a questão indígena, a gente olha a partir das lentes do Gilberto Freire, a partir das lentes do Caio Prado Júnior, né? Então, sempre a partir de uma mediação, né? Uma mediação bastante complicada, né? Por exemplo, como a do Gilberto Freire, que fez uma apologia, né, a democracia racial, né, a miscigenação, que se ancorou, como o próprio Gilberto Freire escreve, né, tem uma nota genial dele falando sobre isso, no estupro de mulheres, né, negras e indígenas, né, mas a miscigenação foi considerada uma característica positiva, democrática da sociedade brasileira. Então,
quando a gente incorpora essas outras bibliografias, a gente tem uma outra ciência, a gente tem outras ciências sociais, né? E isso também abre um campo profissional, um campo de atuação dentro das pesquisas, muito mais plural, né? E isso tem muita relação com a política de cotas. Isso, esse vínculo, né? Ele é um vínculo fundamental, política de cotas e pluralização das ciências sociais, né? Desde a sua gênese, desde aquilo que foi apagado, recalcado. A gente tem, por exemplo, eu vou trazer aqui para vocês, olha, esse livro da Angela Davis, Mulheres, Raça e Classe, ele é de 1987 e ele foi publicado no Brasil em 2016. Né? Ele foi traduzido no Brasil em 2016, enquanto a gente tem as traduções completas assim, das obras de maturidade, pelo menos do Pierre Bourdieu, nós temos todas, do Foucault, né? Do Derrida, a gente tem uma multiplicidade de autores homens brancos traduzidos assim que foram publicadas ou com espaço pequeno, né, temporal. Mas a gente vai ter acesso a essas obras, né, das mulheres negras, por exemplo, nos Estados Unidos, muito tardiamente. A própria Lélia Gonzalez, vou fazer propaganda aqui desse livro maravilhoso dela, Por um Feminismo Afro-Latino-Americano. Esse livro ele foi publicado em 2019, né, 2020, concatenando, né, vários artigos dela que tinham sido publicados em vários lugares, mas que nunca tinha tido uma publicação feita pelo Movimento Negro anterior, mas que também de 2012, 2014, mas que a publicação foi pequena, né, para uma editora menor. E a gente vai ter essa publicação, né, por uma grande editora somente em 2020. Então, isso mostra um pouco como a dinâmica também entre a entrada de um contingente plural dentro da universidade, a demanda por essas epistemologias, a mudança, né, nas ciências sociais e a própria demanda editorial, né, com aquecimento. Esses livros, inclusive, são responsáveis pelo aquecimento, né, do mercado editorial. Isso para mostrar um pouco como a gente não está só numa bolha, né? O que a gente faz nas ciências sociais não é exclusivo, intrínseco a uma bolha, né? Ele ultrapassa a bolha das universidades e, né, com ressonâncias entre os movimentos negros, os movimentos feministas, os movimentos LGBTQIA+, né? Nessa sobreposição, nesses encontros e desencontros entre esses movimentos e a nossa ciência, né? Então, isso marcou, está marcando esse período histórico que nós, né, que vocês e eu e a Fabiane, nós estamos atravessando, né, a partir de posições distintas. Deixa eu ver, ainda tem um tempinho. Eu vou passar um pouquinho rapidamente, eu não vou passar por todas os slides que eu preparei, mas eu quero trazer um pouquinho para vocês o que é a interseccionalidade, né? Para a gente pensar a partir de uma teoria crítica, né? Quais as ferramentas a gente pode pensar essa sociologia, essas ciências sociais plurais, né? Formei o que fazer, né? Seria a questão. Eu não tenho essa resposta, acho que essa resposta ela não existe. No momento de crise, talvez menos ainda, mas eu acho que o que eu posso apontar para vocês é a possibilidade crítica dessa ciência, né? A Bell Hooks, ela escreve em um artigo, né, como que o conhecimento, né, o acesso ao conhecimento, o acesso a essas ciências sociais que, de uma forma plural, ela vai além da realização profissional, ela transforma radicalmente. Quando a educação ela é libertadora, ela não é opressora, ela transforma radicalmente os sujeitos e as sujeitas em questão.
E eu acredito nesse potencial das ciências sociais, né? Nesse potencial crítico que as ciências sociais têm. E é sobre isso, né, que a bell hooks está falando quando ela pensa, né, numa educação libertadora. A despeito, né, dos muitos limites impostos, né, à prática real, a uma prática digna, né, do mundo do trabalho, imposta às mais diversas profissões, né? A reestruturação produtiva é algo que impacta as ciências sociais, né? O neoliberalismo impacta o campo das ciências sociais mais radicalmente, né? No Brasil negacionista que a gente vive hoje, mas impacta as mais diversas áreas do conhecimento. Mas o conhecimento, ele ainda é uma forma de empoderamento, ele ainda é uma forma de resistência, de praxis libertadora, de um instrumento de luta. A interseccionalidade, tal qual eu a vejo, eu acho que ela é uma ferramenta fundamental para esse processo, né? E aí eu gostaria de trazer para vocês... você me ajuda, Evelyn? A sociologia como profissão na era digital e a questão da interseccionalidade. A interseccionalidade, a partir dos estudos de gênero, tem se estabelecido como um paradigma incontornável para ciências sociais, vai dizer a Flávia Rios e a Edilza Sotero, no artigo de 2019. Um artigo que é pequenininho, foi publicado na Plurais, da USP, mas é um clássico. Já se transformou num clássico sobre esse tema, né? Porque concatena várias perspectivas sobre o que é interseccionalidade. Então, numa primeira visada aqui para vocês, a interseccionalidade, ela é essa ferramenta, né, que se tornou incontornável. Não é possível. Isso a despeito de qual a linha? Ah, eu sou marxista, eu sou weberiana, eu sou durkheimiana, eu sou foucaultiana. Qual a perspectiva teórica que você está ancorada, né? A interseccionalidade, ela se transformou numa ferramenta, e aí vão ter nomes distintos a partir das várias linhas teóricas, mas pensar a intersecção entre classe, gênero, raça, sexualidades, nacionalidades, capacidades físicas, se transformou em algo que não é possível mais continuar olhando para a sociedade e procurando entender como, né? E por que as pessoas agem da forma que agem, né? Como funciona a nossa sociedade, procurar entender, né, os padrões, como Bourdieu vai chamar a atenção num vídeo que ele vai fazer, né, sobre a sociologia como esporte de combate. Não há como continuar fazendo sociologia, fazendo ciências sociais sem esse instrumento. A Patricia Hill Collins, ela vai dizer, né, ela vem defendendo que a interseccionalidade, embora tenha sido cunhada pela Kimberly Crenshaw nos anos 70, é uma ferramenta analítica que foi desenvolvida pelo pensamento feminista negro no seio dos movimentos sociais por todo o globo e ao longo dos séculos de resistência frente aos processos de escravização e racismo estrutural. A Patricia Hill Collins, ela vai trazer uma versão ampliada da interseccionalidade para entender como interseccionalidade não é um conceito teórico, um conceito acadêmico, né? Mas é uma ferramenta analítica que foi desenvolvida pelas mulheres negras por todo o mundo, inclusive e sobretudo no sul global. Deixa eu passar, eu vou trazer uma versão. Sujone Truff, por exemplo, na Convenção de Mulheres em Ohio, uma convenção, né, que defendia nos Estados Unidos o voto para as mulheres e que tinha exclusivamente mulheres brancas na plateia, né, com exceção da Sujone Truff, em 1851, ainda antes do final da escravidão nos Estados Unidos, nesse momento... as mulheres estavam sendo ridicularizadas, né, por defender o voto para as mulheres por homens que estavam na plateia. E a Sujone, ela se levanta, né, em defesa dessas mulheres e ela diz o seguinte, eu vou ler um trechinho, mas esse discurso é possível você encontrá-lo na internet, tem versões lindíssimas dele no YouTube,
E hoje a gente tem um livro no Brasil, né, da Sujonet, já traduzido, da Sujonet Truff, que traz versões distintas desse discurso, né? Vou ler para vocês. Ninguém jamais me ajudou a entrar em carruagens ou a saltar sobre poças de lama e nunca me deram lugar nenhum. Não sou eu uma mulher? Olhem para mim, olhem para os meus braços, eu arei, eu plantei, eu juntei a colheita nos celeiros e homem nenhum poderia me dirigir. Não sou eu uma mulher? Eu poderia trabalhar tanto e comer tanto quanto homem, quando eu pudesse consegui-lo, e suportar o chicote também. Não sou eu uma mulher? Eu pari 13 filhos e vi a maioria deles ser vendida para a escravidão. E quando eu clamei com a minha dor de mãe, ninguém, a não ser Jesus, me ouviu. Não sou eu uma mulher? Ela traz aqui uma versão, né? Ela questiona a mulheridade como a mulheridade padrão, ancorada nessa visão branca, né, das mulheres que ficam em casa. As mulheres negras nunca ficaram em casa, as mulheres negras nunca puderam ser frágeis, as mulheres negras, durante o processo de escravidão, ninguém nunca ajudou elas a saltarem de poças, né? Elas sempre trabalharam, tanto no trabalho do plantio, junto com os homens, quanto no trabalho doméstico, né? Então, elas sempre estiveram no mundo do trabalho. O mundo do trabalho, o direito a trabalhar, é algo que passa a ser uma demanda do movimento feminista branco, né? Então, quando os homens da plateia questionam que as mulheres não poderiam votar porque as mulheres são frágeis, ela vai dizer, quais mulheres? Né? Ela vai questionar essa mulheridade e ela vai defender o direito amplo das mulheres votarem. Então, aqui ela traz uma primeira versão, em 1851, sobre a interseccionalidade. Vamos lembrar, né, que o Marx, por exemplo, vai escrever O Capital em 1867. Então, assim, só para a gente dar um pouco o panorama histórico que essas coisas estão sendo pensadas, né? Interseccionalidade em Abiala, em Abia e Ala. Aí eu queria trazer para vocês uma versão da interseccionalidade do pensamento feminista indígena, que tem sido amplamente silenciada, né? Eu vou trazer aqui a versão da Lorena Cabinal, que é uma feminista comunitária originária dos povos indígenas maias e xinca, e ela tem chamado a atenção para o entroncamento entre diferentes opressões no patriarcado capitalista, defendendo a necessidade de se pensar corpo-território como uma totalidade. Então, o pensamento feminista indígena vai pensar a intersecção, não somente entre as opressões, mas entre a territorialidade e o próprio corpo. Porque, né, tá lá no Gilberto Freire, para o processo de colonização acontecer, né, e tá lá no Caio Prado Júnior também, para o processo de colonização acontecer no Brasil, e não só no Brasil, mas em todas as Américas, para que as terras fossem, né, exploradas, dominadas, até a exaustão, né, até a gente chegar nesse momento ecológico crítico, né, que a gente está nesse ponto de inflexão, que talvez não tenhamos mais volta, foi preciso expropriar as terras, os territórios indígenas, mas também os corpos das mulheres. Não é por acaso, né, que com o avanço do garimpo, hoje, em 2022, né, o avanço do garimpo, ele avança também sobre os corpos das mulheres indígenas, né, com o estupro das meninas indígenas. Então, o estupro e a expropriação dos territórios esteve intrinsecamente ligada. Então, a interseccionalidade do ponto de vista indígena vai chamar a atenção para esse entroncamento. Vamos pensar em entroncamento. Aí uma metáfora com a natureza, que é central. A perspectiva indígena da natureza é muito diferente da perspectiva que reinou na sociologia, né, da separação entre natureza e cultura, por exemplo, entre natureza e sociedade, né? Para a perspectiva indígena, né, as sociedades indígenas, elas são irmãs, filhas, parentes dos rios, das montanhas, da floresta, né? Elas estão numa conexão
de duas subjetividades, de subjetividades que se encontram. Então, elas estão chamando a atenção aqui para esse entroncamento, a interseccionalidade, né, entre terra e mulheres. Então, é uma outra perspectiva para a interseccionalidade. Lélia Gonzalez, refletindo sobre a repressão de gênero na formação capitalista do continente americano, e ela vai chamar de americano porque ela vai dizer, né, que foi formado pelas populações ameríndias e africanas, ela ressalta, trata-se de uma discriminação em dobro para as mulheres não brancas da região. As americanas e as ameríndias, justamente, as americanas e as ameríndias, justamente porque esse sistema transforma as diferenças em desigualdades. A discriminação que elas sofrem assume um caráter triplo, dada sua posição de classe. Ameríndias e africanas fazem parte, na sua grande maioria, do proletariado afro-latino-americano. Então, a Lélia Gonzalez, né, já na década de 70, esse texto aqui é de 1888, mas na década de 70 ela já começa a pensar, existem textos, né, que ela já começa a pensar sobre a questão da mulher negra, né, na sociedade de classes, ela vai pensar esse encontro, né, essa tripla exploração que as mulheres colonizadas, né, as americanas e as ameríndias, sofrem, né, de classe, de raça e de gênero. Um dos clássicos, né, da Lélia Gonzalez, Racismo e Sexismo na Sociedade Brasileira, que deveria ser um clássico, um cânone, deveria fazer parte do cânone das leituras obrigatórias da sociologia brasileira, ela vai analisar justamente esse encontro entre racismo e sexismo como a gênese da sociedade brasileira. Ali, o que assenta a nossa formação social brasileira. Então, a interseccionalidade aqui, nesse sentido amplo que a Patrícia Hill Collins chama a atenção, já vinha sendo pensada, né, em diferentes, por diferentes sujeitas, né, no sul global. Não, eu termino aqui. Eu não sei por que não salvou, mas eram só esses quatro slides. Você pode fechar para mim, Evelyn? Então, eu trouxe um pouquinho, né, depois do debate, se vocês ficaram com dúvida a respeito dos conceitos, né, vocês podem, né, trazer para a gente poder dialogar juntas, mas a interseccionalidade, essa mudança nas ciências sociais, essa entrada, e esse ano é o ano de revisão da política de cotas, né, e é fundamental que nós, estudantes, professores, docentes e técnicos, estejamos juntas na luta pela manutenção da política de cotas, ela foi fundamental para pluralizar, né, a perspectiva e para tornar, né, de fato a interseccionalidade uma ferramenta incontornável, né, como a Flávia Rios chama a atenção. Como a Flávia Rios e a Sotero, né, elas chamam a atenção no texto delas. Então, pensar, né, como fazer ciências sociais, como seguir fazendo ciências sociais, para mim, hoje, é impossível fora dessa ferramenta, dessa lente interseccional. Só é possível a partir dessa lente, seja qual for a perspectiva teórico-metodológica que você escolher, né, porque essa lente ela precisa atravessar, ela está atravessando, né? As diferentes perspectivas teórico-metodológicas têm se esforçado para incorporar, né, uma visão dessa intersecção, dessa consubstancialidade, tem a reprodução social, que vai pensar esse encontro a partir de outras perspectivas, mas elas estão pensando, né, essa multiplicidade, esse encontro entre desigualdades, né, e diferenças, alteridades e desigualdades que tem marcado, né, a modernização e, né, a contemporaneidade. E agora, né, no momento onde a crise ambiental, a crise sanitária da Covid-19, né, ela radicaliza isso, né? É um momento no qual a gente tem a crise ambiental, que não é crise, porque eu já... Crise é aquilo que ainda pode passar, né?
mas é uma crise sistemática, né? Como o Mesaros chama a atenção, uma crise estrutural, é uma crise permanente, a crise ambiental, ela é uma crise permanente, né? Ela nos chama a atenção para a incorporação, né, da natureza, né, nessa lente, né? Algo que as feministas indígenas, algo que está lá dos primeiros escritos dos povos indígenas sobre o processo de colonização, né? Cartas que foram escritas no século XVI e durante todo o período de colonização, existem registros, né, sobre isso, que vão mostrar, né, essa correlação da natureza com essa forma, esse processo de colonização, esse processo de colonização que colonizou os territórios, os corpos e os saberes, inclusive as ciências sociais, né? Então, é fundamental encontrar ferramentas como a interseccionalidade que nos permita descolonizar os nossos saberes, né? De fato, radicalizar a crítica do pensamento crítico, né? Eu acho que isso é fundamental. Durante toda a minha formação, eu sempre estive ligada ao pensamento crítico, mas eu acho que essa virada feminista, né, a partir de gestar, parir e criar o Antônio, ela trouxe, né, a radicalidade da interseccionalidade para a teoria crítica, né, uma crítica da crítica. Não é possível fazer crítica sem pensar os pressupostos. Quais foram os pressupostos que assentaram a nossa ciência, que assentam a escolha das autoras e dos autores, ou majoritariamente dos autores brancos e do norte global, que a gente leu, né, que ainda são os cânones da nossa ciência. Então, pensar, né, como o Marx, né, vai fazer em ideologia alemã, pensar quais são as condições materiais, né, do pensamento alemão, no caso dele, quais são as condições materiais, e simbólicas que estruturaram a nossa ciência e como, né, descolonizar a nossa ciência na sua diversidade é uma tarefa para vocês, para nós, né? Uma tarefa para formei. E aí, né? É uma tarefa para quem pretende dar continuidade, né, à sociologia, como a sociologia, mas também as ciências políticas e a antropologia como uma ciência, né? Como um exercício do ser social, né? Um exercício laboral. Eu acho que o que eu tinha para trazer para vocês é um pouco essa perspectiva, né? No contexto de crise que nós estamos vivendo. Acho também que eu já estourei meu tempo, passei 3 minutinhos. Acho que é isso. Ok, muito bem, Tabata, foi ótimo, ótimo mesmo. Podia até extrapolar mais, não tem problema não. Foi ótimo ficar aqui te escutando, muito bom mesmo. Não foi, Evelyn? O que que você achou? Eu gostei muito, achei que foi muito, muito importante, muito esclarecedor para algumas questões que a gente tem de dúvidas sobre tudo que está surgindo de novo, né, na sociedade, principalmente para nós, mulheres, que estamos cada dia mais descobrindo coisas que a gente pode fazer que a gente não podia fazer antes. Achei muito importante. Ótimo. Escute, Tabata, gostei muito de saber dessa sua história, não é? De entrar para a sociologia, para as ciências sociais, não é isso? E essa conexão, acho que tem essa conexão entre as escolhas que a gente faz e nossa trajetória de vida, né? Então a gente tem, como você disse, né? Que por dia te ajudou muito. Eu queria só perguntar uma coisa para você, né? Essa ferramenta da interseccionalidade, que é muito importante, não é? Você chega a dizer que, independentemente da perspectiva, né, teórica, epistemológica, o centro é ela, né? O centro é essa categoria, essa ferramenta analítica, né? Será que é isso mesmo, Tabata? Será que ela. Eu pergunto porque as ciências sociais ela tem assim uma tradição crítica, mas parece que hoje tem vertentes, abordagens dentro das ciências sociais, não é? Que
esse traço crítico radical parece que não está tão forte, não é? Será que, dependendo da forma como essa ferramenta, né, é utilizada, é pensada, é abordada, será que ela não perde radicalidade? Ou você acha que não? Você acha que ela está mesmo para além, quase, né, do referencial teórico, né? Eu pergunto isso porque, assim, às vezes tem feminismos que é um feminismo de mercado. É, o que é um feminismo de mercado? Aquele feminismo que pensa as mulheres, é um pouco o que a gente falou em sala de aula outro dia, não foi, Evelyn? É aquele feminismo que é um feminismo branco, de classe média, que pensa as mulheres feministas a partir do mercado de trabalho, né? Então, se chegar no mercado de trabalho, se conseguir ocupar posto de liderança, tá tudo ok, né? E às vezes há uma essas mulheres, essa perspectiva traz consigo o reforço do machismo, não? O reforço do machismo. Como é que você vê isso? É que aí não é interseccional de verdade, né? Não tem como ser. É, eu acho que isso a Patrícia Hill Collins, né, no texto dela, o Pensamento Feminista, eu acho. Pensamento Feminista Negro, né? Eu acho que ele é, assim, esclarecedor. Eu acho que todo mundo deveria ler esse texto. Acho que ele é uma base, realmente, para entender como surge a interseccionalidade. Não dá para ser interseccional, né, em radicalidade e não ser crítico. Né? Isso é independentemente da perspectiva teórica que você tenha. Eu realmente acho que a interseccionalidade ela é uma ferramenta incontornável para as ciências sociais, né? É, independentemente, eu sou marxista, mas eu dialogo com diversas outras linhas, com a decolonialidade, e eu vejo crítica e potencialidade nas diversas linhas. Eu acho que eu tenho uma perspectiva um pouco diferente da perspectiva crítica, nesse sentido que acredita no, só numa. Só numa vertente crítica, né? Eu acho que a Entendi. crítica ela é muitas, né? Ela faz. Existem coisas que nos passam e que outra linhagem, né? Eu acho que isso tem a ver com a minha formação, né? Eu estava revendo e Marx, Durkheim e Weber tiveram presentes na minha formação, né? Eu, por exemplo, não leio Durkheim como autor conservador, né? Eu acho que é um autor brilhante, que tem limites e alcances, como o próprio Marx e o próprio Weber, né? E eu acho que é fundamental se ler Durkheim com seriedade, né? Pegar o Durkheim, as diferentes fases do Durkheim, lê-lo, entender do que ele está tratando, né? Entender como o Durkheim traz uma revolução para processo de classificação, por exemplo, quando ele vai pensar, né, as sociedades ditas primitivas, ele vai pensar ali. É uma epistemologia, né, que é transversal historicamente, né, que esteve presente. Então, no fundo, ele é o primeiro a romper com uma ideia evolucionista de classificação, como se as sociedades primitivas não fossem pobres epistemologicamente, né? Ele vai é uma revolução que depois o Lévi-Strauss leva, né, a mil, né, no diálogo dele lá com Sartre, por exemplo, né, o Sartre era marxista e estava pensando, né, o homem abstrato, vem o Lévi-Strauss, dá Um uma chute. chacoalhada e não é assim esse homem, né, o homem francês, universal, né, não, é a sociedade, a classificação é algo que esteve lá, né, nas sociedades primitivas, nas sociedades ditas primitivas, né? E está nas sociedades indígenas, né? Quando a gente vê a riqueza de classificação, né, das sociedades indígenas contemporâneas, a gente entende a importância da obra do Durkheim, né? Quando ele rompe com essa distinção, né? Quando ele permite a gente transpor as epistemologias, fazer uma ciência da ciência, né? Eu acho que isso é muito importante. Então, voltando, né, para a questão da interseccionalidade, eu acho que não dá para ser interseccional e ser feminista do Do Facebook, mercado. né? Interseccional e feminista do Facebook, né? A diretora do Facebook, né, defendendo lá, justamente porque a interseccionalidade, como a Sujone Truff trouxe, né, ela nasce nas lutas de resistência das mulheres negras frente à escravidão,
né? É um processo material, é um processo objetivo de exploração, né? Fazer frente a esse processo foi algo, né, que essas mulheres fizeram ao longo da sua história, né? A gente tem aqui o Clóvis Moura vai contar um pouco, né, de como que isso aconteceu aqui no Brasil, né, as histórias de resistência, mas essa foi uma ferramenta prática, né, que Entendi. estava na vida. Então não tem como essa ferramenta de fato ser utilizada. Você pode botar o nome, você pode dizer, ah, eu vou fazer uma propaganda de shampoo para cabelos crespos, embora seja importante. É importante ter shampoo para cabelos crespos, né? É fácil ser branca e achar, nossa, ah lá, a pessoa tem batom, a pessoa tem shampoo, a pessoa tem o mundo é dela, né? O mundo sempre foi dela. Aí, tipo, é fácil muitas vezes criticar uma propaganda, ah, mas é só isso e não sei o quê. É porque você já teve, tudo lá. Você chega no mercado, você não sabe o quê. Uma coisa básica, gente, da condição humana básica, lavar o cabelo, sabe? É, né? Então, tudo bem. E o mercado usa mesmo, mas o mercado usa a sua existência básica, Qualquer coisa. né? Para viver, né? Todas nós, tipo, temos a nossa existência para a gente existir cooptadas, né? Eu brincava com os meus alunos, gente, é isso, ó, o óculos, o computador, a cama aqui atrás, tudo isso é o mercado. Tipo, eu acordo no mercado e durmo no mercado, né? Ou estou aqui realizando a mais-valia, ou estou produzindo a mais-valia, né? Então, assim, isso não é uma invenção, né, da interseccionalidade. Eu acho que isso é uma cooptação do mercado, né? Eu acho que não é interseccional, já que a maioria das mulheres negras estão, né, abrindo as cidades, limpando a universidade, né? Infelizmente, ainda a despeito, né, da gente das políticas de cotas terem mudado, né, o panorama da universidade, mas a gente sabe, né, que a gente vai encontrar um contingente enorme de mulheres limpando a universidade e um contingente muito menos significativo dessas mulheres estudando ou dando aula. Né? Então, quando a gente vê, né, o número de professoras universitárias negras, na pós-graduação, a Gonçalves, a Renata Gonçalves, fez uma análise que ela pegou é 0,7, tem uns 2, 3 anos, talvez tenha aumentado um pouquinho nos últimos concursos, mas 0,7% de professoras negras na pós-graduação. É um número de apartheid, né? É assim. É absurdo. Então, do ponto de vista. E quando eu penso, né, interseccionalidade, eu acho que cada vertente vai ter a sua. Cada perspectiva teórico-metodológica vai encontrar uma saída, mas, de fato, isso eu vejo assim, na sala de aula. Você chega numa sala de aula, o professor chega lá querendo dar uma aula branca, né? A gente. A aula branca. Só tem autor branco, só tem autor homem, só tem uma perspectiva. Os alunos vão cair em cima. Então, assim, pode ser a perspectiva que for. Pode ser o professor da linha durkheimiana, pode ser foucaultiano. Não, mas e aqui? O Foucault falou, mas tratou das mulheres tal, tal, Mal. tal. Enfim, todas elas estão sendo inquiridas, né? Muito mais nesse sentido, né? Que se torna Entendi. incomportável, né? Ela atravessa. Não tem como você sair imune. Você já escolhe, eu acho que, imagino que a gente esteja falando para um grupo, né, plural de estudantes que podem, né, vocês vão seguir linhas diversas dentro das ciências sociais, e isso é muito bom, porque as ciências sociais precisa ser plural, mas todos vocês, sejam a linha que vocês escolherem, vão ser questionados a respeito dessa pluralidade, né? Vão ser questionados a respeito. Ah, mas legal sua pesquisa, mas e a mulher? Legal sua pesquisa, mas e as mulheres nas suas diversas posições? Eu lembro que eu tive numa banca algum tempo atrás e a moça fez um trabalho muito bom sobre o trabalho doméstico. E realmente o trabalho era um tipo de trabalho que era para universitárias, universitários e universitárias. Que era feito esse trabalho doméstico, ele era feito por mulheres brancas, a maioria. E ela passa largo da questão racial. Porque, como o sujeito de pesquisa dela não demandou, ela também não demandou, né? Não foi uma questão para ela. Mas é impossível pensar o mercado de trabalho
né, do trabalho doméstico sem pensar a racialização desse trabalho. A racialização desse trabalho, mesmo quando ele é exercido por mulheres brancas, e eu posso dizer isso, que a minha mãe é uma mulher branca que foi durante anos trabalhadora doméstica, ele é fortemente impactado, né, pela racialização. Então, a racialização é um processo que vai além do seu sujeito ser branco ou do seu sujeito ser homem branco, né? Assim como a genderização, não é porque você está trabalhando com um sujeito de pesquisa, por exemplo, homens, numa fábrica. É bem interessante o trabalho da Bárbara Castro, que ela faz lá na Unicamp. Os sujeitos de pesquisa dela eram majoritariamente homens, e é aí que ela traz a questão, né? A alta tecnologia, não, praticamente é um espaço que não entrava mulheres. O tipo de trabalho, a demanda full time, era um trabalho que era excludente com a mulheridade tal qual ela é construída, né, na sociedade burguesa, e as mulheridades, e aí quando a gente pensa mulheres negras, mulheres indígenas, ainda mais, né, excludente. E ela vai tratar justamente a questão de gênero, pensando, né, esse sujeito que não aparece. Então eu acho que isso é só para dar algumas pistas como de fato essa ferramenta se transformou em incontornável. Eu acho que ela não é central, ela é incontornável. Tipo, Entendo. pode ser central para o seu trabalho a questão de classe ou uma determinada categoria. No entanto, você não tem como enfrentar essa Não categoria passar. sem entender, seja que se você chama de nó górdio, seja o nome que você dê para intersecção, né, entre opressões, você vai ter que passar por essa perspectiva. E eu chamo a atenção que, ao passar por essa perspectiva, é importante que a gente não silencie quem, de fato, criou essa perspectiva, né? Que são as mulheres negras e indígenas. Porque é muito. Às vezes, isso é algo que me incomoda. Às vezes, em um determinado. Virou moda, né? Virou moda, virou. É incontornável, mas aí a gente silencia todas as mulheres negras, intelectuais negras. Não, elas não são da minha perspectiva teórica. Mas você só está pensando isso porque elas brigaram para você pensar isso, né? E aí vamos silenciar as mulheres indígenas, as mulheres negras que não fazem parte de uma perspectiva teórico-metodológica com a qual a gente compartilha, mas a gente não estaria pensando nisso se não fossem elas, né? Perfeito. Se não fossem. Ok, Tabata. Maravilha, maravilha. Muito, muito esclarecedor, muito esclarecedor. Depois quero fazer um comentário outro, mas a gente tem questões aqui. Tem a questão, o comentário, a questão da Maria Rita. Ela também é nossa aluna, não é? Quer aparecer, Maria? Evelyn, coloca você aqui. Hã? Mostrar sua carinha. Não? Vamos lá então. Olha só, sei que nós, mais do que qualquer curso, né, devemos introduzir essa nova abordagem interseccional nas nossas pesquisas, e fundamentalmente mudando a grade curricular, que ainda é muito centralizada nos autores homens. Mas vejo que seria importante que outros cursos também aderissem a essa modalidade de considerar algumas relações sociais em seus estudos. Qual seria a maneira de engajar essas outras áreas a fazer com que eles se interessem por essa abordagem? Como é que a gente coloca isso lá nas exatas, ô Tabata? Então, a lei, né? Ai, agora fugiu o número da lei, né? Mas a lei Tem uma obrigatoriedade de discutir as questões étnico-raciais. existe isso na universidade, agora é lei, né? E até o professor Salles, da UFV, tem feito uma pesquisa aqui em Minas e agora ele vai expandir para o Sudeste, sobre se de fato os cursos. Alguns cursos, ele está avaliando aí nos cursos de ciências humanas, eles têm incluído nas suas grades ou não as relações étnico-raciais, né? A perspectiva das relações étnico-raciais. Os cursos dizem que estão incluindo, mas não necessariamente é preciso fazer pesquisa e é preciso pressionar. Eu acho que a grande questão é que conforme os estudantes, né, estudantes múltiplos entrem
né, na química, na biologia. Conforme a gente mude a cara da universidade, essa demanda ela vem das próprias e dos próprios estudantes. Essas estudantes e esses estudantes, a partir das cotas também que existe para o funcionalismo público, entrarem como professoras e professores, trazem outras perspectivas. A gente tem vários canais hoje, Deusa Científica, Deusa da Ciência, tem vários canais que vão tratar ciência e interseccionalidade, ciências não só ciências como um todo, mas voltado especialmente para ciências exatas e biológicas. Existem vários canais no YouTube, no Instagram hoje fazendo um pouco dessa interconexão e buscando demandar. Quando isso é demandado, né, é no espaço público que virou as redes sociais, isso chega na universidade de um jeito ou de outro, né, com as resistências, concursos que são mais ou menos com formação mais ou menos autoritária ou não, né? Mas essas demandas estão chegando, a gente está no processo de transformação. Agora, nós das ciências sociais devíamos estar, né, de fato à frente, assim. Ainda me espanta o quanto a gente está, né, na retaguarda desse processo. Assim, ainda é algo que me deixa assustada. É preciso que a gente cobre mais, que a gente transforme mais, né, as nossas grades curriculares. Mas está indo, devagarzinho está indo, gente, tá? Mas exijam dos professores, das professoras, né? Eu acho que é por aí, tem que exigir. Eu espero que eu tenha respondido, Maria Rita. Só Professora, para tem a completar o pergunta da Navinhas também. da Ana, tá aqui? Deixa eu rodar aqui o meu que eu não. Não, ela mandou Mandou para para mim. você? Vá lá então, Evelyn. Sim. Por favor. Ó, ela pergunta assim: se o uso do termo feminista por grupos indígenas não seria um ato colonial, dada a circunstância do surgimento do movimento, ou o termo se globalizou de forma emancipada e não colonial? Me lembro o nome dela, Evelyn. É Ana. Ana Vinhais. Ana, eu sempre, sempre, sempre vou usar a terminologia usada pelas próprias sujeitas. Isso é algo para mim que é fundamental. Eu estou usando a Lorena Cabinal, que faz parte do movimento, né, feminismo comunitário. Depois você procura aí, tem vários vídeos dela no YouTube, tem textos incríveis, né, da Lorena Cabinal. O movimento feminista comunitário, elas se autodenominam feministas comunitárias, elas vão se denominar desse modo porque elas vão fazer uma crítica não só à sociedade patriarcal capitalista, mas ao que elas chamam de patriarcado originário, que seria uma cosmologia indígena baseada, né, na bigeneridade. Então, a lua é mulher, a terra é vista do feminino. O feminino é visto como passividade, o ativo visto como masculino. Então, algo que a gente que tem um mapeamento, né, que o Lévi-Strauss, por exemplo, fez, e que ela vai dizer que está na cosmologia, e a gente vale lembrar que ela está tratando ali, né, o feminismo comunitário é o feminismo ali dos povos maias e incas. Então, eles estão numa determinada localização também, né, de determinados povos. Mas elas vão chamar atenção para essa cosmologia indígena, que é uma cosmologia heteronormativa e bigênere, né? Baseada numa existência natural de homens e mulheres, que elas questionam, né? Que elas vão chamar, por exemplo, atenção para a existência das mulheres indígenas lésbicas, das mulheres indígenas queer, e para o estupro generalizado que elas sofrem, tanto dos invasores quanto, né, da própria comunidade. Então, é algo que elas se autodenominam. Então, assim, a denominação, né, e a reconstrução, elas vão fazer críticas, né, ao feminismo branco. Né? Então, é algo que a denominação é delas. Nunca, isso vai ser sempre. Eu nunca vou inventar um nome para
para um determinado grupo, né? Eu acho que não cabe a mim fazer esse papel, né? Mesmo que eu seja cientista social, eu acho que uma coisa que a entrada desses múltiplos sujeitos trouxe para a gente é algo que a gente deve pensar, é que os nossos sujeitos não são objetos, né? Os nossos sujeitos de pesquisa são sujeitos, e no caso delas, são autoras, né? É, sujeitas, autoras que estão aí, né, fazendo ciência. É, então, são colegas de trabalho. Ótimo. O Tabata, você também falou, e eu achei muito bacana essa sua fala, né? Porque você faz você coloca o autor, né? O autor, né? No contexto dele, né? Então vamos pensar o Durkheim, lá onde ele vivia, como ele vivia, para além de classificá-lo. Eu acho que assim, quando você fala a crítica da crítica, é um pouco essa radicalidade, né? Então, como é que isso está nas ciências sociais? Porque, olha, nós podemos falar que as ciências sociais, ela então traz a marca do seu tempo, né? Então, por mais que as ciências sociais seja ali as ciências, né, da crítica, né, do olhar para a sociedade, né, da análise do fenômeno social, ela traz a marca do seu tempo. E a marca do seu tempo, hoje, a gente vê que depois de muita luta, essa sua fala também, né, ela está mudando. Então, a gente vai ver, né, ciências sociais no século XIX, ciências sociais nos anos 70, ciências sociais hoje. O que que é essa luta? O que é que você está chamando assim? As ciências sociais, elas mudam, as demandas epistemológicas são chacoalhadas em função das lutas. Mas que lutas são essas, né? Qual é o espaço da luta, né? Então, eu acho que era conversar um pouquinho sobre isso, né? E a importância e o espaço da luta. Eu estou pensando um pouco também nesse momento horroroso, né, de retrocesso que a gente está vivendo, né? Porque você está dizendo aqui para nós, isso é muito importante. Olha, o papel das cotas na universidade, como isso é importante para a classe trabalhadora, para a classe trabalhadora negra, para as mulheres da classe trabalhadora, mas é claro que para o burguês, para a burguesa, isso não tem problema nenhum, né? Isso não tem importância nenhuma. Aliás, isso é visto como muito negativo. Não, para que cotas aqui dentro? Todo mundo tem possibilidade de entrar, é só se esforçar, não é? Eu gosto muito da música do Seu Jorge, Burguesinha. Já escutou? Não escutou, Tabata? E aí eu brinco com os estudantes, né, com a gente lá na sala de aula. Gente, então, o que que a burguesinha do Seu Jorge, o que que ela faz? Ela vai para o cabeleireiro, ela vai para a manicure, ela compra o shampoo, ela tira o dinheiro, ela vai para a praia. E a classe trabalhadora, o que faz? Trabalha? Trabalha, sim, né? Depois de trabalhar, aí sim, vai estudar. Depois de trabalhar, aí sim, se recebeu, porque o trabalho agora é intermitente, vai comprar o shampoo. Então, que contexto de luta que a gente precisa pensar, não é? Então, a luta no campo das ciências sociais, né? A crítica da crítica, eu gostei muito dessa sua fala, muito interessante, né? A crítica da crítica, lembra Marx, né? Crítica da crítica. E como é que isso está hoje, né? Qual é o quanto radical tem que ser a luta, né, da classe trabalhadora? Eu acho que as lutas, né? Eu As penso nas lutas. lutas de forma plural, né? É, elas hoje, né, mais do que nunca, elas são fundamentais para garantir que a universidade, inclusive, continue a existir. Não é só a gente vai ter a revisão, né, das cotas, mas a gente tem a universidade, inclusive, né, como o espaço de reprodução da classe burguesa ameaçado. A gente chegou no nível assim tão absurdo do absurdo, né? Que a universidade, mesmo como um espaço, né, de reprodução da burguesia, ela encontra-se ameaçada, né? É, nem esse espaço que a gente poderia dizer, não, todo mundo pode entrar, não tem política, mas todo mundo pode entrar, né? Esse espaço continua está ameaçado, a universidade com aí tentativas, né, de cobrança de mensalidades, com a privatização cada vez mais forte, né? Em vários âmbitos,
impactando a vida dos estudantes, né? Por exemplo, a privatização do alimento, né, dentro da universidade, impacta o preço desse alimento, né? Isso está acontecendo na UFV, onde a alimentação está cinco e pouco, né? Para o estudante alimentar, que estudante pode tirar R$ 5 todos os dias para comer, Duas né? vezes. Duas vezes, claro que não vai comer duas vezes, vai comer uma, vai passar fome o resto do dia, se comer uma vez, né? Não dá para comer todo dia. Então, isso eu acho que os campos de lutas, né? A gente está vendo aí a situação indígena, a situação da natureza, o que aconteceu, né? Os povos indígenas estão, né, se articulando e lutando há 500 anos, né? Como a gente vê, eu tenho pesquisado as comunidades quilombolas aqui da região, né? Essas mulheres, elas lutam a vida delas inteira. A vida delas é luta. Elas não têm uma vida, tipo assim, um momento da vida delas que não seja luta. Elas lutam todos os dias para fazer coisas mínimas, que é plantar sem veneno. Conseguir plantar sem veneno numa terra que às vezes nem é delas, né? Então, assim, sequer tem um chão para plantar, né? Então, para garantia de condições mínimas, que vai garantir não só a existência delas, mas vai garantir a existência do planeta. Porque graças a essas lutas, né, dessas mulheres, que o planeta ainda não chegou, não chegamos no ponto de inflexão, né? Graças às lutas indígenas, às lutas, das mulheres quilombolas, da população quilombola como um todo. A gente tem as lutas de classe nos mais diversos, a gente viu aí, né, os entregadores antifascistas, né? Trazendo justamente uma perspectiva interseccional. Eu adoro o Galo, eu indico vocês acompanharem, né, os vídeos dele. Tem um vídeo muito interessante que ele fala. Eu sempre gosto de reproduzir um pouco, porque eu acho genial. Ele fala: a sua paz, cara, a sua paz é o meu inferno. Né? Isso é um pouco do que significa, né? A paz do norte global foi o inferno do sul. A paz da burguesia é o inferno da classe trabalhadora nas suas múltiplas. A paz do branco na cidade é o inferno. Para você consumir e comprar um brinquinho de ouro, um cordão de ouro, significa crianças sendo jogadas no rio, né? Para que o garimpo continue existindo. A paz de uns é o inferno de outros, né? Então, as lutas, elas são plurais, né? Eu gosto muito do Galo porque ele tem uma percepção muito interseccional das lutas, né? Ele se coloca como antifascista, revolucionário e antirracista. Então, eu acho assim, ele genial. E é isso, a paz de uns é o inferno de outros. Então, enquanto algumas pessoas podem, na pandemia, cultivar samambaia, como chama atenção, Paulo Galo, outras estavam trabalhando 12 horas como entregadores, outras estavam em comunidades, né, como os Yanomamis, morrendo de malária pelo garimpo, né? Então a gente é importante a gente compreender que a luta ela é plural e que sem luta não há vida, né? Tipo, não é possível a vida no planeta. A gente está chegando no ponto de inflexão. Eu estou muito impactada com isso, porque eu estava lendo a revista da Piauí esse mês, né? Traz uma entrevista, traz a história de uma pesquisadora, né? A Gatti, que é uma pesquisadora brasileira sobre a Amazônia. E existe espaços na Amazônia, uma parte importante, significativa da Amazônia. Ela acredita que já chegou num ponto de inflexão no qual, né, porque a Amazônia sempre foi importante para o consumo de carbono, no qual ela mais produz carbono. Essa parte da floresta está tão debilitada pelo desmatamento que ela mais produz carbono do que é o sumidouro, né, que eles chamam de carbono. Então, o ponto de inflexão da floresta amazônica, para algumas regiões já chegou, é um ponto sem volta, né? Que não há volta mesmo. A gente está chegando no momento da natureza, né? De degradação natural, pensando muito essa conexão, né, entre natureza, e não de forma separada, né, natureza e cultura, mas de degradação ambiental, que é um ponto de inflexão, né? Então, não é possível pensar as lutas da classe trabalhadora sem pensar as lutas ambientais, porque quem mais sofre com racismo ambiental, com
são as classes trabalhadoras racializadas, né? Quem está passando fome, né? Os 33 milhões de brasileiros passando fome, a maioria deles são mulheres e crianças, mulheres racializadas, né? Então, todos esses recortes da luta, né? São recortes que estão atravessados por gênero, por raça, né? Por etnia. Então, é muito importante seguir lutando e compreendendo que a luta é plural, né? E que não existe modelo para a luta, né? Que, por exemplo, não dá para pensar os indígenas como classe trabalhadora, isso é muito importante. Os indígenas não querem nada com o trabalho, com a nossa concepção de trabalho, né? Tipo, eles querem o direito de existir nessa floresta que está chegando no ponto de inflexão, gente. Meu Deus, eu estou muito desesperada com isso, calma. Assim. Estamos todas, né? Estamos todas. Olha aqui, tem mais questão aqui, o Tabata. Professora, Diga, quem que mandou, Evelyn? Você quer ler eu para vou nós, amiga? adicionar a Carolina, Ótimo. que vai falar, ela vai Ótimo. participar aqui com a Tem a gente questão do no Matheus aqui também. Oi, Carol, tudo bem, linda? Sim. Então tá bom. Oi, gente, bom dia, boa tarde. Oi, Tá me ouvindo? Carol. Boa tarde. Sim. Tabata, eu fiz uma análise aqui da sua fala e me remeteu a questões políticas que me chocou bastante as eleições de 2018, onde aqui no Brasil a gente tem uma maioria votante eleitoral feminina e a gente eleger um presidente machista. Isso para mim foi assim, uma coisa que ficou engasgada, que não foi uma coisa que eu consegui entender, como que claramente um presidente que tomava aquelas posições diante de mulheres, e mulheres ainda assim elegeram e apoiaram. Hoje, para 2022, a gente tem um cenário diferente. O que eu tenho lido sobre isso é que o Bolsonaro não está liderando as pesquisas e que a grande maioria das pessoas que irão votar a intenção de votos para o Lula são mulheres pobres. Então, eu fiquei pensando se durante esse tempo mais mulheres estão dispostas a votar, mais mulheres pobres, ou se mais mulheres pobres mudaram seu posicionamento político, né, refletiram sobre todo esse governo. Então, assim, a gente ainda parece que não tem tanto consciência desse poder de voto, e às vezes não, o machismo também influencia nessas decisões, né, que muitas de nós mulheres tomamos. E a outra crítica que eu venho a fazer é o seguinte: o meio acadêmico, né, ele tem uma literatura muito específica e que ele não consegue alcançar as massas, não tem um linguajar, uma forma de falar e de escrever que é acessível às pessoas, às quais nós estamos querendo transformar, querendo levar esse conhecimento. A universidade também, eu vejo ela, eu posso estar equivocada, mas como algo muito fixo, sabe? Tipo assim, não tem um movimento da faculdade, da universidade, de ir ao encontro também dessas questões que a gente está estudando, sabe? Eu fico vendo assim que a gente sempre está muito preso. É claro que eu peguei a universidade no período de pandemia, que eu acho que afetou muitas questões da gente fazer trabalhos fora, posso estar. Pego essa fase da faculdade, não ter tido oportunidade de fazer experiências fora, né? Mas eu vejo, assim, uma questão que seria importante da gente falar a língua dessas pessoas. A gente tem os presidentes que conseguem alcançar as massas, ele tem um discurso mais alcançável. Eu li o seu texto aqui, que a professora colocou para a gente debater. Eu, assim, porque eu estou no meio acadêmico e mesmo assim tive dificuldades de fazer análise, porque são autores todos novos para mim e tal. Mas eu fico imaginando se eu quisesse levar esses conhecimentos assim para as minhas tias,
para as pessoas que não tiveram nenhum acesso ao meio acadêmico, como que eu vou traduzir isso para elas? Porque acaba o fato de eu estudar me distanciou um pouco das minhas origens, não fisicamente, mas os mundos que eu vou conhecendo, né? E as pessoas, às vezes, não vão ter esse acesso. Como que eu vou intermediar isso, sabe? Como é que eu levo isso de outras maneiras para essas pessoas, sabe? Esse trabalho do feminismo, não do feminismo igual a professora falou, né? De mercado, mas um feminismo que vai transformar a vida de mulheres indígenas, mulheres negras, como você citou. Isso tem relação com a pergunta da Maria, então eu posso juntar as duas perguntas e já falar dela? Pode, que eu tenho mania de ela mandou assim. Estender. Então, ela mandou assim, eu gostaria de saber indicações de livros ou até mesmo filmes e séries que debatam sobre as questões de gênero juntamente com outras discussões que são marcadas. Que são marcados por diferenças, como, por exemplo, raciais, sexuais e religiosas, para o público infantil e jovem. Sinto que na academia há leituras fantásticas para se refletir em uma desconstrução dessa estrutura opressora e de exploração. No entanto, são textos até mesmo com uma linguagem voltada apenas para o público acadêmico. Maravilha. Uma questão, Tabata, que é do Matheus. A dele ficou bem longuinha, tem que comentar. Você quer esperar ou já faz também? Tem a ver com essa, Fabiane? Eu não vi aqui. Eu acho que aqui, não. O Matheus. Não, ele está questionando a ferramenta, né, a categoria da interseccionalidade. Vamos esperar um pouquinho, então, né? Melhor, né? É melhor. Tá bom, vai lá, então. Uma coisa, Caroline, começando só falando um pouco rápido assim, sobre a questão das eleições, eu acho, eu não tenho certeza, sobre a questão de classe eu tenho, mas sobre a questão das mulheres eu não tenho certeza, mas, se eu não me engano, o Bolsonaro perdeu entre as mulheres também em 2018. E perdeu entre aquelas pessoas que ganhavam até um salário mínimo e meio, né? Esse dado eu tenho certeza. Então, isso também mostra, né? Eu acho que ali as eleições de 2018, ela tem um elemento conservadorista que vai crescendo, que virou, né, esse monstro absurdo que nós estamos enfrentando hoje, que vai nos acompanhar durante muito tempo, né, que tem a ver com negacionismo, tem a ver com racismo exacerbado, com machismo exacerbado, né? Pensando aí um pouco em séries, acabou de ser lançada a última temporada de The Boys, é uma série um pouco pesada, mas ela faz, né, uma sátira dos heróis a partir de uma sátira do Trump, né, e desse movimento negacionista nos Estados Unidos. É uma série interessante, né? E o final dela é o final do Brasil, né? Que é o final do Brasil mesmo, parece que a gente está no final do mundo. Então, mas, de fato, ali nas eleições de 2018, tem muitas questões, por exemplo, como a falência de um projeto, né, do PT, que era um projeto que se pretendia desenvolvimentista, mas que precarizou a classe trabalhadora, né, colocou a classe trabalhadora em postos de trabalho extremamente precarizados. Né? Então, assim... você tem um aumento do emprego, mas você tem um endividamento da população, dessa população que até um salário e meio, depois de um salário e meio, as pessoas acharam que ia melhorar de vida, porque elas fizeram uma faculdade particular, mas aí elas têm um FIES para pagar, como a gente viu, né, o caso da moça do Big Brother. Ou ela entrou no ProUni, porque a maioria da classe trabalhadora negra ainda entra na universidade pelo ProUni, né, e não pela universidade pública. Então, houve um vasto investimento do governo nas universidades privadas e um investimento menor, embora houve investimento nas universidades públicas. Tudo isso gerou contradições. Essas contradições, né, explodiram em 2013, né, com
com os movimentos de crítica ao governo Dilma, naquele momento, que tinham críticas à esquerda, mas que começaram a ser concatenadas também por críticas à direita. E aí as pessoas, isso é... Quando a gente estuda o nazismo também na Alemanha, e é muito interessante porque eu pensava muito, eu falava, gente, olha, a Rosa Luxemburgo tem algo para nos ensinar sobre o que está acontecendo no Brasil agora. E tem uma similitude, né? Por que que o nazismo conseguiu arrebatar alemães comuns, né, a seu favor, né? Tem um processo de precarização a partir de desmonte, a partir da Primeira Guerra Mundial, que culmina nesse processo, né? E aí também a esquerda, né, na Alemanha não conseguiu organizar isso à esquerda, isso foi concatenado à direita. De forma bem simplista, a gente teria que ficar aqui, né, só uma aula debatendo, ou duas ou três, debatendo sobre o que aconteceu na Alemanha e debatendo sobre o que aconteceu no Brasil. Mas eu acho que vai além, por exemplo, de ser mulher e votar no Bolsonaro. Eu acho que tem a ver com, muitas vezes, ser... Eu tenho amigas negras, trabalhadoras, mulheres maravilhosas que votaram no Bolsonaro, que eu falava, meu Deus, mas elas estavam... Tipo, elas não tiveram oportunidade de entrar numa universidade pública como eu tive, elas fizeram universidade particular, elas sonharam com um mundo possível, um outro mundo diferente, muitas vezes elas se viram ganhando um pouquinho mais do que a mãe ganhava fazendo faxina, uma enfermeira ganhando um pouquinho mais do que uma faxineira, um trabalhador do call center, ou que vai entrar numa posição intermediária precarizada na fábrica, ganhando um pouquinho mais do que o pai dele, ou quase nada, ou menos do que o pai ganhava em um determinado outro momento. Então, eu acho que a precarização, né, a precarização que houve, né, branda do período do Lula, né, eu acho que ela impactou muito a classe trabalhadora como um todo, sabe? As expectativas, se esperava mais desse governo. E eu acho que agora... Aí vamos votar em qualquer um pela mudança, né? Só que a mudança, que todo mundo sabia que não era mudança, bastava ter algum acesso, que nem todas as pessoas têm, isso é importante, nem todas as pessoas têm acesso, como você está falando, né, à linguagem que nós temos, e isso levou, né, tem levado a maioria das mulheres hoje, pobres, né, tão contra o Bolsonaro, porque elas foram as mais impactadas nesse processo. Então, elas já vinham de um processo de precarização anterior, que foi levado à fome, né? Uma coisa é ser precarizada. O Marx tem uma frase, né, duas, que são geniais. Se os trabalhadores pudessem, eles fugiriam do trabalho como se fosse de uma peste, né? O que o PT trouxe foi trabalho precarizado. E os trabalhadores, nas eleições, estavam revoltados com essas condições de trabalho. Você chega numa cidade como São Paulo e você vê as pessoas pegando ônibus, 3 horas de ônibus para ir, 3 horas de ônibus para voltar... Porque ao invés de se investir em políticas de transporte público, você investe em acesso a carro, né? Então, isso torna a vida do trabalhador assim, desesperadoramente. Tipo, são 6 horas da sua vida que você perde no transporte público, sabe? Então, você perde no trânsito, de uma forma geral. Então, assim, esse trabalhador chegou lá em 2018 no limite. Só que ele chegou no limite e uma parcela enorme dele foi transportada desse limite para a fome. Então, assim, a gente chegou para a fome, para o estupro, para a violência, para a violência radical contra as populações periféricas, que é o que a gente está vivendo agora, né? Então, assim, para um quadro que não tem nem comparação com a precarização. A gente está quase com saudade da precarização, né? Tipo, é isso, a gente está num momento desesperador, que talvez nem no pior cenário a gente imaginasse que fosse ser assim. Agora, quanto à linguagem, eu estou totalmente de acordo com você, eu acho que essa é uma questão para a universidade, mas eu acho que tem dois momentos que a gente precisa pensar, Carol, que é o momento... Existe coisas complexas que nem sempre é possível descrever em linguagem simples. E, tipo... Eu, por exemplo, entendo o que você está falando do meu texto, e acredite ou não, eu acho que é o máximo que eu consegui de uma linguagem simples, porque eu estava muito preocupada com isso. O acesso à linguagem era algo para mim, é algo para mim que eu sempre me preocupei. E conforme eu volto, né, para um outro campo, saio do campo
puramente da teoria, mas é difícil explicar coisas complexas de forma simples. Mas existe um outro trabalho, que é o trabalho de educação popular. Eu acho que a gente tem dois âmbitos, né, que é o que a gente faz na universidade, e para isso a gente precisa incorporar, né, a multiplicidade dos sujeitos dentro da universidade para que eles possam pensar, aprender a utilizar ferramentas, trazer outras ferramentas, criar ferramentas, enfim, revolucionar a universidade, como você falou, que ainda é muito fixa. E, ao mesmo tempo, a gente precisa ter um outro movimento, que é o movimento de educação popular, que é um movimento que ainda está engatinhando, né? Que a gente teve lá na época das SEBs, né? Eu acho que a igreja faz isso muito bem, e hoje foi tomado pelas igrejas neopentecostais, né? Isso é algo que também me chama atenção. Eu entendo porque o meu professor de jiu-jitsu, de Muay Thai, é um homem negro, jovem, que vota no Bolsonaro. É, assim, absurdo. Eu tenho uma revolta, mas por que ele vota no Bolsonaro? Porque ele foi para uma igreja evangélica, não neopentecostal, né, Assembleia de Deus, e lá ele teve acesso a uma coisa que ninguém deu acesso a ele na vida, que é poder ler um texto da Bíblia, ter acesso a pensamento abstrato, poder se dedicar ao estudo, ser tratado como ser humano, e a Assembleia de Deus está dizendo para ele votar no Bolsonaro. O único lugar que ele foi acolhido, que ele pôde ter uma educação, que ele pôde ter, né, um acolhimento distinto como ser humano, está dizendo para ele votar no Bolsonaro. Ele não vai votar no Bolsonaro? Claro que ele vai votar no Bolsonaro. Ele vai acreditar em mim? Não, não é em mim que ele vai acreditar. Então, assim, eu concordo com você. Eu acho que a gente precisa ocupar esses espaços que estão sendo ocupados pelas igrejas neopentecostais. É uma tarefa, assim, urgente. E aí eu acho que a linguagem é diferente, sabe? Mas na ciência eu acho que é mais difícil. E assim, e eu vejo isso, até a Patrícia Hill Collins, que faz uma linguagem acessível, não é qualquer pessoa que vai pegar o texto dela e vai conseguir ler. Tipo, meu pai não conseguiria ler com facilidade, sabe? Tipo, a minha mãe não consegue ler com facilidade. Então, assim, eu acho que é o limite da ciência, mas a gente faz também ciência, né? E eu acho que a gente também tem que se dedicar a fazer ciência. Ou aprender a fazer outro tipo de ciência também. Não, sim, eu concordo, mas fazer outro tipo de ciência, mesmo esse outro tipo, eu estou te dando um exemplo da Patrícia Hill Collins, mas o texto também das feministas comunitárias, como da Lorena Cabinal, eu posso passar para vocês. Não são textos fáceis. É porque é difícil explicar, porque para você explicar o patriarcado originário, o patriarcado, como ele se imbrica com o patriarcado, a cosmologia indígena, como ela se imbrica com o patriarcado capitalista, para fazer isso, mesmo do ponto de vista das epistemologias indígenas, é difícil. E aí também é difícil porque eu parto de outras categorias, que são o pensamento eurocentrado, né? E elas estão falando de uma outra linguagem, então é difícil também, mas não é uma linguagem também comum do dia a dia da população indígena. Você entende? É uma outra linguagem que elas estão estabelecendo porque tem o rigor da ciência. E isso eu acho que... tem um texto da Donna Haraway que eu gosto muito. E é interessante que a Donna Haraway é sempre citada como pós-modernista, né? E ela está combatendo o pós-modernismo, mas ela usa o Marx para dizer que a gente precisa pegar os autores e fazer blasfêmia com eles. Mas ela vai dizer um pouco sobre essa questão entre objetividade, como manter a objetividade e ser feminista, né? Ao mesmo tempo. A gente abandona a objetividade e agora vamos fazer uma outra coisa. E ela vai dizer que é situar. Eu acho que a gente precisa fazer uma ciência situada, né? Eu acho que é um pouco do que eu tenho tentado fazer. É preciso que a gente se situe como um sujeito nessa ciência. Mas a gente ainda precisa fazer ciência. Porque se a gente não fizer, Carol, ninguém vai fazer. É o que você está falando. As outras pessoas estão votando no Bolsonaro. Você entende? Então, assim, e estudar exige um certo tipo de dedicação e um certo tipo de abstração, e seja utilizando a epistemologia que for, né, uma determinada forma de classificação que exige rigor. Né? E isso estudar até a Bíblia, não é fácil. Imagino que quem vai lá ler, né,
no, eu pego os textos da Bíblia para você fazer um estudo científico, um estudo metodológico de qualquer coisa, né? O trabalho que os indígenas fazem, né? Com a catalogando, né, as plantas, os animais, a forma de classificação e as teorias que eles criam, né, as epistemologias que eles criam, não é de fácil entendimento, né, embora seja transmitido oral. A questão é que as populações indígenas, elas aprenderam a pensar daquele jeito. As nossas crianças aprendem a não pensar, já me emendando com a questão que a Evelyn trouxe, né, da outra pessoa que eu esqueci o nome. Evelyn, quem fez a questão? Da Maria Eduarda. As nossas crianças, elas estão lá na escola... Você atende aqui a Lara, por favor? Elas estão lá na escola pública. Na verdade, o que foi feito foi devastado o conhecimento afrocentrado, né? O conhecimento indígena. Eles tiram a população indígena e levam elas para estudar em escolas europeias, né? Em escolas no modelo epistemológico burguês, mas que não ensina elas a pensarem. A educação, ela é repressora e não libertadora, né? Então, a dificuldade que as pessoas têm, né, é uma dificuldade de alguém que não tem acesso, né, à educação, que vai lá conformado, nos quadradinhos. Porque quando a gente vai, né, na Umbanda, no Candomblé, e a gente vê, né, os processos, as epistemologias afrocentradas, são epistemologias super complexas. Sim, quando a gente pega um texto, né, vou indicar para vocês, A Invenção das Mulheres, da Yoronke Yoyumi, que é uma intelectual africana. São complexas. Tipo, eu tenho lido muito literatura africana, né? O pensamento africano é um pensamento extremamente complexo e difícil. Começar a ler literatura africana durante muito tempo, né? Para você começar a entender a lógica do pensamento. Mas as pessoas são treinadas a pensarem. Na sociedade neoliberal, a nossa educação, né, é para a gente, para que isso tudo seja morto, né? Para que isso seja detonado, para que a gente não pense, para que a gente consuma, né? Tipo, a nossa mediação é a mediação da internet, do rápido, do Instagram, dos textos curtos, tipo, que não tem nada a ver, por exemplo, com a epistemologia africana. Você vai ouvir uma história que vai durar 2 horas para você entender, tipo, uma coisa muito simples, que pode parecer simples, mas que tem todo um processo cosmológico complexo para ser explicada, né? Isso é pensamento abstrato, né? É um tipo de abstração distinta da europeia, mas tô tão sofisticado, ou até mais que, sabe? Entendi. Referente à primeira colocação sobre as eleições, você trazendo esse dado, né, que não foi uma maioria de mulheres que elegeram o Bolsonaro em 2018, ainda assim, né, as que votaram, as que ainda apoiam, eu percebo como mulheres machistas, sabe? Como que o político, né, o Bolsonaro, se aproveita disso, se apoia nesse público para representar, para se eleger, né? E é uma coisa que, para mim, não tem muito sentido. Pelas atitudes que ele tem com mulheres, e as mulheres querer eleger, e você tocou num ponto importante, que é a religião, né? Que ele também usa do discurso religioso, para se promover. Então, assim, essa moral, né, que esbarra no religioso, a questão que esbarra no material, é um somatório, né, para pessoas. Porque, assim, para mim não tem lógica mulher, gay e negro votar em Bolsonaro. Mas existe. Mas é uma minoria, né? Ainda é uma minoria. As mulheres que ainda votam no Bolsonaro, a maioria são brancas, né? Mulheres brancas da classe média. E aí, pensar a mulheridade, né? O quanto que as desigualdades de gênero impactam uma mulher de classe média que pode transferir o trabalho dela para uma mulher negra e que quer sim
que a precarização fique pior, para a mulher ir para a casa dela trabalhar por comida, não é por um salário ínfimo, é por comida, por resto de comida, né? Porque eles têm raiva que a mulher negra possa comprar um danoninho para o filho, né? Tipo, né? O grande verde e amarelo é isso, né? O ímpeto, o ódio verde e amarelo é o ódio do povo poder comer, tipo, danoninho. Né? Com todas as questões que tem, né? Que a gente poderia estar falando de racismo alimentar, por que que o pobre vai comer danoninho e não comida agroecológica? Isso daí é algo que, né, vai de uma coisa, a gente gera outra, que gera outra, né? Então a gente poderia estar falando de muitas questões. Mas no básico, é o mínimo, é que o menino coma biscoito recheado, é isso, que ele coma, inclusive, veneno. Tem um ódio aí de classe, porque quer que a pessoa vá trabalhar na casa dela, é de graça. Né, que retorne os padrões da escravidão. E a gente está em alguns deles, como a fome, parecidos, né? Tipo, então, eu acho que faz... É por isso que o recorte interseccional ele é fundamental, porque não dá para explicar mulheridades. Essas mulheres, elas é porque elas têm o privilégio de ser mulheres independentemente do gênero, porque a classe e a raça garante que elas têm uma mulheridade muito distinta da nossa, você entende? Tipo, elas podem transferir o cuidado das crianças para outras pessoas. Mulheres das classes médias não criam suas crianças, gente. Isso daí é classes médias e altas não criam criança. Trabalho doméstico é coisa da classe trabalhadora racializada, não é? Não é de todas as mulheres. Né? Então, trabalho reprodutivo não é coisa de mulheres. Né? Ainda mais com todas as questões, né, que... todos os acessos, intervenções médicas, né? A tecnologia, aí a gente pensa humano, não humano, né? Tudo que pode entrar, enfim. Aí a gente estaria no campo da sociologia, a gente pode, cada uma desses campos poderia ser um campo de estudos, pensando aí para vocês, né? Desde de como as crianças nascem, né? Até por que mulheres ainda votam no Bolsonaro. A gente precisa entender por quê. Como? Vamos estudar? No finalzinho, Evelyn, os livros, as dicas, eu vou mexer aqui nos livros do Antônio, eu tenho vários livros infantis para indicar sobre o tema. Olá, ótimo. No site da Boitempo também tem. Tem uma boa literatura para criança lá. Mas, Carol, olha, eu sei que essa é uma preocupação sua, isso que Tabata colocou agora, essa preocupação de como chegar, não é? De como falar com as mulheres da classe trabalhadora, como chegar, só para a gente, não quero aprofundar aqui, também a gente já está terminando o nosso tempo, mas é importante que as mulheres, não é? Que a classe trabalhadora, as mulheres, as negras, os negros, estejam na escola, percebam a escola, conheçam essa fala, não acadêmica, mas essa fala científica, sabe? Eu costumo, a gente fala em sala de aula, não fala? Olha, a gente pode falar de sexo para criança de 6 anos, adolescente de 15 anos e também uma pessoa idosa de 60 anos. Agora, como a gente vai falar é diferente, é diferente. Né? Então, como agora, isso tem a ver com estar na escola, a educação que a Tabata coloca aí muito bem, né? Retomar a educação popular que existia antes, que foi um espaço deixado da militância, deixado para a igreja, isso tem que ser revertido, tem que ser revertido. Então, a educação popular, não é? As práticas, as oficinas... Não é? Usar o local, a casa, né? Como a experiência e passar isso pelos temas, né? Da discussão, da problematização das coisas, mas é importante também a luta pela escola, a disputa da escola, da educação formal, da educação escolar. Então, isso que a escola ela tem sido negada, toda a reforma do ensino médio, toda a reforma da educação básica, para que senão, agora, ao mesmo tempo que ela tem sido negada, né, eu estou tendo também, a gente tem também a mordaça dos professores, a escola sem partido, ou seja, ela está sendo negada, mas tem gente que está provocando, o contraditório está aqui, é esse contraditório que a gente tem que estar fazendo parte, tá certo? É desse contraditório que a gente tem que se instrumentalizar,
Então, se você quer chegar, se a gente quer chegar quer falar com as pessoas, não é? A gente tem que ter o domínio das ferramentas para poder falar nessas pessoas, não é? De forma explicativa, analítica, para não fazer crença, para não fazer profissão, para não, né? Para não obscurecer, né? Que é o que as igrejas têm feito. Então, a gente se instrumentaliza disso, tá certo? Tabata falou que vai mandar os textos, mas olha, filmes e textos. A UFO está tendo o Cineclube da UFO, né? Quinta-feira, dia 14, vai ter como é que é, Evelyn, que a gente viu? Madame Satã, com Lázaro Ramos. 4h30 da tarde, quinta-feira, lá no 5O. Vão lá assistir Madame Satã, depois vamos fazer um debate disso, monta um grupo de estudo sobre isso, vamos debater o filme, vamos pegar um texto, vamos debater um texto, tá certo? Eu acho que esse é o vivenciar ali, não é? Ocupar a escola, ocupar a universidade, o texto acadêmico, mas a arte também, não é? Tudo isso num processo formativo amplo. Tabata, o tempo nosso está acabando, tá bem? Mas tem ainda o Matheus aqui, olha. Conta do Matheus. Você faz a questão dele, Evelyn? Por favor. Sim. Ele falou assim: boa tarde. A senhora meio que já abordou o tema da questão no final da sua fala, mas ele colocou de novo para caso a senhora queira expandir o argumento. A senhora citou algumas vezes a forma como o sul global influenciou nessa questão relacionada às questões de interseccionalidade. No entanto, enquanto socióloga no país, você sente que ainda existe uma forte visão internacional e talvez até nacional de que seríamos só reprodutores do conhecimento e nunca criadores do mesmo? No lançamento do livro do Elias Jabor, ele disse algo nesse sentido, sobre o sul global não ser visto lá fora como capaz de inovar suas teorias. E é uma percepção que eu já havia tido em relação à academia, como se fôssemos sempre incentivados a fazer grandes compilados do conhecimento de outros, sem muito espaço para originalidade. Eu acho que essa é uma questão central, é um outro campo de pesquisa, né? Ciência e tecnologia, eu acho que tá aí, ciência precisa ser questionada. E de fato, é isso, a divisão internacional do trabalho intelectual, ela se mantém, né, entre o norte global e o sul global. A gente é visto não só para compilar conhecimento, como também para compilar dados. É algo que a Obioma Gyanemeka, que é uma autora africana, ela também percebe, né, na África, ela vai ver muitas, inclusive feministas do norte global, que fazem parcerias, né, com autoras africanas, na parceria na qual elas pegam dados e as teóricas do norte global produzem as teorias, né? Então, isso acontece aqui no Brasil, né? Isso também é visto, né? A gente, muitas. Seria interessante, tem pesquisas já em andamento, né? Para ver qual é o papel dos pesquisadores brasileiros nessas articulações de grandes pesquisadores, né, internacionais. A gente lê os europeus, eles estão nos lendo, né? É interessante, só para fechar rapidinho, o ano passado a gente teve um projeto de pesquisa que não vingou, que ia ser financiado por uma. Enfim, eu não vou dizer o nome de quem financiaria, mas era para uma rede, né, de pesquisa canadense e norte-americana. E eles chegaram, não, como a gente pensa, decolonialidade, é isso mesmo, decolonialidade, decolonialidade. Tinha um projeto, e o projeto era: a gente vai. Não era a gente que ia fazer a coleta de dados, eram as mulheres quilombolas e indígenas das populações, por um valor, claro, que era irrisório. Então, eu já comecei questionando: então, mas que valor vai ser esse? Elas vão receber. Elas são pesquisadoras, entendi, concordo, estou de acordo com a autoria, é algo que eu tenho pensado muito quando a gente faz trabalho com sujeitos, né? A gente não coleta dados e as pessoas nos oferecem dados, elas produzem conhecimento. Então, elas deveriam ser coautoras desse conhecimento.
mas elas vão receber por isso, por esse trabalho, quanto que elas vão receber o mesmo que um pesquisador? Mas esse método aqui não dá para fazer etnografia decolonial, no qual eu vou lá e dou um cursinho para como fazer, né, etnografia, como a população faz uma etnografia rápida. Então, assim, houve vários questionamentos e a gente mudou o projeto radicalmente depois disso. E na segunda fase o projeto não foi aprovado. Não foi Eu, aprovado. não, ele foi para a segunda fase, estava super empolgado. Imagina isso, é o único projeto. E é uma rede grande, com pesquisadores da Fiocruz, tipo, pessoas que têm projetos sempre aprovados. Mas tinha um projeto que era um projeto muito complicado do ponto de vista da colonialidade dos saberes. E conforme esse projeto foi sendo questionado e foi sendo levantado, né? Esse projeto passou, não passou para outra fase, né? Então, assim, no momento que o mundo inteiro, e era um projeto que tinha a ver com saúde, então, que o mundo está olhando para esse lugar, né? Para a Amazônia, a gente ia pesquisar no Mato Grosso, ali na região entre Pantanal e Amazônia. Então, para o ponto de inflexão, que vai prejudicar o mundo inteiro aí, mas, de fato, a colonialidade dos saberes, ela se colocou, né, como uma questão central. Então, eu acho que é isso. É uma luta. É luta, gente. Luta é em todos os campos. O vetor do determinismo, né, da Tabata, é uma determinação em última instância. Luta. Muito bem. Falamos, todos falaram, Evelyn? Nós colocamos todas as questões. Me ajude aqui, por favor. Sim, Acho que sim. sim, não é? E eu me lembrei aqui também, nós vamos retomar o nosso projeto sem financiamento, Tabata. Me formei, formação política pela sétima arte, que é quando a gente faz uma coisa também junto com a comunidade, que a gente chama o pessoal para a UFO, então a gente até vai em alguns locais, inclusive em acampamentos, assentamentos, não é? Para fazer o debate através do filme. Essa é uma boa ferramenta, viu, Carol? Usar o filme como um recurso para levantar um tema, para levantar o debate junto com as pessoas, e aí sim ir puxando o fio, não é? Dos nexos, das explicações. A gente vai estar retomando isso. Aí quero ver você lá, hein? Gente, Tabata, agradeço demais, muitíssimo obrigada pelo seu tempo, por toda a sua. Pela discussão que você proporcionou, pelo debate que você proporcionou a todas e todas nós, a todos e todas nós aqui, foi ótimo. Espero que você possa vir outras vezes e a gente vai, todos os fios aí que você soltou, a gente vai pegando cada um deles e afinando ainda mais essa interlocução. Muito bom, obrigadíssima mesmo, tá certo? A Evelyn, agradeço também imensamente toda a ajuda. Eu sou neurótica, não é? Mas tá tudo certo no final. Neurótica no sentido de ficar muito tensa, doantes, mando e-mail, mando zap, fico preocupada. Evelyn, muito calma. Não, professora, tá tudo certo, vai dar tudo certo. Então, deu tudo certo, muito bem. Obrigadíssima pela ajuda. A Ana também, que esteve conosco aqui, na mediação passada, não pôde estar agora, estava no áudio. Obrigada também a todos e todas estudantes que estiveram presentes, os que não puderam da próxima vez, não é? Então, obrigadíssima mesmo. Quero agradecer também. Não é ao Lourenço que tem nos ajudado bastante com a divulgação, com os aspectos técnicos aqui dessa parafernália toda que eu entendo muito pouco. Agradeço também a UFO, né, o Ensisco, o CIS, o Laboratório de Ensino de Ciências Sociais, a coordenação, enfim. E esperamos todos e todas, idade dia 19 de julho, tá bem? Semana que vem. Uma atividade, então, com uma professora importante para nós que vai nos ajudar a pensar. Evelyn, obrigada mesmo, fique bem demais. Beijo grande para o teu filhinho também, que eu esqueci o nome, Matheus. O teu filhinho, como é que chama? Ah, o meu é Antônio. Antônio.
Um beijo grande, melhoras para ele também, viu? Fiquem bem, Evelyn, tchauzinho, pessoal todo, até mais. Obrigadíssima, Obrigada viu? Obrigada a todos. Tchauzinho.